Esse trabalho está dividido em duas partes. Na primeira, o professor Comerlato aborda a campanha de prefeito passo a passo, em 10 tópicos. A escolha e preparação do candidato. A preparação da plataforma de governo. O orçamento da campanha. Mapeamento das forças políticas. Mapeamento do território eleitoral. Estrutura organizacional da campanha. Propaganda eleitoral. Mobilização da campanha. Elaboração da agenda do candidato e como conquistar o voto. Na segunda parte, a abordagem será mais ampla, com os seguintes assuntos: credibilidade, reeleição, pesquisas eleitorais, eleição é guerra, mudanças no eleitorado, linguagem para os novos tempos, como melhorar sua performance e, por fim, segredos do sucesso eleitoral. Ao longo desse trabalho, apresentaremos também uma série de máximas do professor Tadeu para você pensar e tirar suas próprias conclusões sobre como melhor conduzir sua campanha eleitoral. Vamos começar com a primeira máxima. Depois, passaremos a palavra definitivamente ao professor Tadeu Comerlato. A política é tão dispendiosa que é preciso muito dinheiro até para ser derrotado. Todo ser humano precisa encontrar alguém que o estimule a fazer aquilo que ele tem capacidade de fazer. Até ontem, eu imaginava que esse alguém teria que ser uma outra pessoa. Hoje eu descobri, este alguém poderá ser você mesmo.